Les Dauphins, société leader sur le marché de l'ambulance en France et en Europe. Fort de ses 30 années d'expérience et de son équipe de professionnels, Les Dauphins est à votre écoute et à votre disposition pour toutes les demandes concernant l'équipement de l'ambulancier. Les Dauphins assurent aujourd'hui une présence dans une vingtaine de pays à travers le monde grâce à une équipe de commerciaux à votre entière disposition. Les Dauphins, notre passion, votre satisfaction. Paris, a cidade da moda por excelência, foi novamente palco da inovação e criatividade com a realização da 30ª edição da feira Who's Next. Entre os dias 8 e 10 de setembro, o Parque de Exposições da Porte de Versailles recebeu o prestigiado evento que celebrou a temática Bouncy 30s, um tributo à liberdade criativa e à inovação no design. Entre os 1.400 expositores de marcas e fornecedores de todo o mundo, 8 empresas portuguesas dos setores de pronta-vestir, lingerie e calçado destacaram-se pela qualidade dos seus produtos e pelo seu compromisso com a sustentabilidade e inovação. A Green Keys foi imaginada já há 11 anos, tal e qual como ela é hoje. É uma marca que, mais do que uma marca de roupa, é um conceito, é um estilo de vida. Nós usamos muito este slogan e faz-nos muito sentido, porque desde o início que introduzimos também os elementos da casa, tentamos os acessórios, portanto é um conceito, uma forma de estar na vida. Somos muito conhecidos pelos nossos estampados, não desde o início, mas quase desde o início que apostamos em fazer estampados que são desenhados e pintados à mão e são exclusivos para nós. Estamos num caminho difícil, que é um caminho difícil de encontrar o nosso público, mas muito vincados no nosso conceito de produzir em Portugal, das pessoas comprarem menos, mas comprarem bom, as peças serem versáteis e poderem ser usadas de diferentes maneiras, portanto os fatos de banho serem usados na rua como bodies, com uma calça de ganga, portanto as peças terem várias vidas, uma peça ter várias vidas. Tentamos passar muito também essa ideia e fazer esse trabalho de educar o consumidor. Temos todos que consumir menos, todos temos que consumir menos e consumir melhor, porque estamos numa altura em que o planeta cada vez mais reclama. Para nós a sustentabilidade vai mais para além dos materiais, é mesmo um hábito de consumo, portanto só o facto de estarmos a consumir menos e conseguirmos melhor já é sermos sustentáveis. A nossa marca SMF é uma marca muito para o dia-a-dia das pessoas, a preços acessíveis, justos e com muita moda. Estamos sempre com novas pesquisas das novas tendências, para estar sempre à frente e apresentarmos os produtos de acordo com a procura do mercado. A Balialid é uma marca portuguesa que faz cuecas menstruais para mulheres ativas e para homens. É uma marca com produto muito natural, o tecido é algodão. Tem cânhamo dentro para a absorção do sangue, da menstruação. E também com tencel. Tencel é um produto muito absorvente, que pode fazer pode aguentar muito longe no tempo. Nós somos Camia Shoes, somos uma marca de calçado portuguesa. Nós fazemos tudo em São João de Madeira. Temos um conceito inovador, porque temos uma base onde podes trocar todas as tiras. É um calçado sustentável, é muito confortável. Todas as tiras estão feitas de materiais reciclados e os sapatos são feitos à mão. A Who's Next ofereceu às empresas portuguesas a oportunidade de conquistar novos clientes e contactos, expandir o mercado para a França, promover a produção nacional e explorar novas oportunidades de negócio. Já fazemos esta feira desde 2013 e com algumas interrupções, principalmente por causa do Covid. É uma feira que já foi muito boa, muito trade, muito negócio, muitos clientes. Atualmente nem por isso, é mais uma montra, é mais para ir ganhando um ou outro cliente novo, contactos novos, parceiros novos, agentes novos. Primeiro é para a promoção da marca
e também a promoção da produção portuguesa, porque na feira não tem muitas empresas portuguesas. Foi uma oportunidade para mostrar que em Portugal podemos fazer coisas muito fantásticas e somos muito eco-responsáveis. Contra muitas pessoas, com muita possibilidade para o mercado em França e também para outros países da Europa. Estamos muito interessadas em abrir o mercado em França, porque todos aqui em França estão muito contentos com a qualidade da manufatura portuguesa. Muitas pessoas interessadas, muitas pessoas que gostam da qualidade, muitas pessoas que gostam da marca e o conceito inovador. Em verdade, estamos muito contentas e esperamos voltar o próximo ano. O evento não só destacou as tendências emergentes, mas também reafirmou a crescente influência da moda portuguesa no cenário internacional. Com um enfoque em criatividade, inovação e sustentabilidade, as marcas portuguesas consolidaram a sua posição no mercado global e abriram novas oportunidades para a indústria da moda em Portugal.